Boa tarde a todos. Registro de presença dos vereadores. Abertura dos trabalhos, invocação regimental. Sob a proteção de Deus e graças ao regime democrático em que vivemos, declaro abertos os trabalhos da 20ª sessão ordinária do exercício de 2017, às 16 horas e 15 minutos do dia 20 de junho. Solicito aos presentes que fiquem em pé para a leitura de mensagem da Bíblia pelo senhor segundo secretário. A prevaricação do ímpio diz no íntimo do seu coração: não há temor de Deus perante os seus olhos, porque em seus olhos se lisonjeia, até que a sua iniquidade se mostre detestável. As palavras da sua boca são malícia e engano, deixou de entender e o de fazer o bem. Máquina o mal na sua cama, põe-se em caminho que não é bom, não aborrece o mal. A tua misericórdia, Senhor, está nos céus, e a tua fidelidade chega até mais excelsas nuvens. A tua justiça é como as grandes montanhas, os teus juízos são um grande abismo. Senhor, tu conservas os homens e os animais. Quão preciosa é, ó Deus, a tua benignidade, e por isso os filhos dos homens se obrigam à sombra das tuas asas. Eles se fartarão da gordura da tua casa, e os farás beber da corrente das tuas delícias. Porque em ti está o manancial da vida, na tua luz veremos a luz. Entende a tua benignidade sobre o que te conhecem, e a tua justiça sobre os retos de coração. Não venha sobre mim o pé dos soberbos, e não se mova a mão dos ímpios. Ali caem os obreiros da iniquidade, cairão, e se não poderão levantar. Pequeno expediente. Apreciação de atas de sessões anteriores. Ata da 18ª sessão ordinária de 2017. Boa tarde a todos. Ata da 18ª sessão ordinária de 2017. Realizada em 6 de junho, com início às 16 horas e 30 minutos, verificada a ausência dos vereadores João Carlos Carvalho, Marbe Silva e Mofide no último registro de presença. Nada mais havendo para constar, os trabalhos foram encerrados às 19 horas e 27 minutos. E lavrada a presente ata, que depois de lida e achada conforme, será assinada pela mesa diretora da casa. Está em discussão a ata da 18ª sessão ordinária. Ninguém mais querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovada. Ata da 3ª sessão solene de 2017. Realizada em 8 de junho, com início às 20 horas e 25 minutos, para concessão de cartão de prata em reconhecimento àqueles que prestam serviços relevantes ao município. Nada mais havendo para constar, os trabalhos foram encerrados às 21 horas e 55 minutos, e lavrada a presente ata, que depois de lida e achada conforme, será assinada pela mesa diretora da casa. Está em discussão a ata da 3ª sessão solene. Ninguém mais querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovada. O senhor primeiro secretário fará o registro das correspondências recebidas. No período de 13 a 20 de junho de 2017, registramos o recebimento de correspondências oriundas do Executivo Municipal, de órgãos da esfera federal e estadual, de outras prefeituras e câmaras municipais, assim como de convites e programações de eventos diversos que se encontram à disposição dos interessados no Departamento Administrativo da Câmara. Dentre as correspondências recebidas, destacamos, da Prefeitura Municipal, Projeto de Lei nº 25/2017, que dispõe sobre denominação de logradouro público, Centro de Atenção Psicossocial, CAPES, Dr. Adib Baunain. Balancete da receita e despesa do município, referente ao mês de maio de 2017, à disposição dos interessados no Departamento Financeiro da Casa.
desta Câmara Municipal. Projeto de Lei 26/2017, de autoria da vereadora Rita Leme, que institui a Semana Municipal de Prevenção de Acidentes envolvendo motociclistas. Projeto de Resolução número 8/2017, de autoria da mesa diretora, que altera o dispositivo ao regimento interno da Câmara Municipal. Proposição sobre denominação de vias públicas, de autoria dos vereadores Tião do Fórum, José Gabriel e Marcos Vale. Protocolada sobre o PG 224/2017 e despachada à Comissão de Justiça, Redação, Defesa do Meio Ambiente e do Consumidor para emissão de parecer. Projeto de Decreto Legislativo número 1/2017, de autoria da vereadora Beth Chedid, que dispõe sobre concessão de título honorífico, concessão de título de cidadão bragantino ao maestro João Carlos Martins. São essas, senhora presidente. Apresentação de proposituras protocoladas nos termos regimentais. Informamos ao plenário que serão encaminhados pela presidência os pedidos de informações e indicações protocolados nos termos regimentais. Apresentação de proposições verbais. Abrimos espaço para apresentação de proposições verbais dos senhores vereadores, desde que a matéria evidencie necessidade premente e atual, de forma a resultar em grave prejuízo, perda de oportunidade e aplicação à sua não apreciação imediata. Senhora presidente, eu gostaria de ser coautor no seu requerimento 501/2017, que congratula o Bragança Jornal Diário pelos 90 anos. Passei em nome da casa, todos aceitam? E também é uma indicação que já, na verdade, está protocolada fora de prazo, mas eu precisava encaminhar isso ao Executivo, que é o resumo do encontro do Papo Sério Jovens, mas o material já está pronto lá no DDAP, gostaria da sua autorização para encaminhar nessa sessão. Está deferido. Presidente, eu gostaria de fazer um requerimento aos Correios em Bragança. Eu acabei de receber de um cidadão chamado Wallace a informação de que onde ele mora, por ter o nome de condomínio, o Correio não entrega cartas lá. E lá é o Nilo Torres Salema. É tido como condomínio Nilo Torres Salema, e, segundo ele, o Correio não entra no local porque consta como condomínio. E aí eu gostaria de fazer um requerimento ao Correio para saber se realmente é isso, que ele faz algumas sugestões, dependendo da resposta dos Correios, eu vou encaminhar o pedido dele. Muito obrigado. Senhor presidente, eu queria fazer uma indicação aqui ao senhor prefeito, pedir a troca de lâmpadas do loteamento solar ali na Barra das Sete Barras, na Benevenuto Moreto, quilômetro 5, é a entrada do bairro, loteamento solar. Já fui solicitado várias vezes por esse vereador, então estou reiterando o pedido. E a passagem de máquina na estrada de acesso ao loteamento também, que tem muito buraco, muita valeta. Está deferido. Alguém mais quer fazer alguma proposição verbal? Não havendo mais inscritos, passamos à tribuna livre. Nos termos do artigo 115 do Regimento Interno, vamos dar início ao horário reservado para a tribuna livre. O manifestante terá o prazo de 10 minutos para abordar o assunto que motivou sua presença em plenário, sem concessão de apartes aos vereadores, a não ser para esclarecimentos de dúvidas. A primeira inscrita é a senhora Maria Bueno da Silva, aposentada, para falar sobre Coalizão Comunitária Antidrogas Bragança e da Semana de Prevenção contra as Drogas. O apresentante é o vereador Mufid Daher. Solicito ao vereador que receba a manifestante e a conduza até a tribuna. Com a palavra, senhora Maria Bueno da Silva. Obrigada. Uma boa tarde a todos.
E eu só queria saber, a gente mandou o material para ser exibido? É? Isso. Então, eu estou aqui, sou a Maria Bueno da Silva, RG 7763013, e represento, na oportunidade, a Coalizão Bragança por uma Vida Saudável. E, na coalizão, eu represento a Igreja Católica, que é membro também da comissão, na pessoa do Dom Sérgio Aparecido Colombo. Na verdade, estamos aqui para falar da coalizão e para falar da Semana de Prevenção às Drogas. Então, o que é uma coalizão? É uma integração de pessoas, entidades, poderes, instituições, que se juntam, que se formam para atingir um objetivo comum, independente de crença, de partido, de ideologia, seja lá o que for. E, com base nessa premissa de coalizão, eu vou falar da CADCA. Quem é CADCA? CADCA são as Coalizões Comunitárias Antidrogas da América. Ela surgiu nos Estados Unidos, e assim, com esse pensamento de formar coalizões comunitárias. Por quê? Entendia-se que, se não houver o interesse comum da comunidade, seja de pessoas, das entidades e tudo mais, muitos objetivos não são atingidos. Então, por isso que levou à criação da CADCA, que, inclusive, ocupa uma cadeira consultiva na ONU, essa entidade internacional. E ela age nos Estados Unidos e em vários países do mundo, criando, estimulando, fortalecendo, dando formação para pessoas de comunidades, de cidades, que se juntam também para formar uma coalizão. Então, qual é a metodologia da CADCA? É que, pelo menos, se juntem na coalizão, no mínimo, 12 setores da sociedade. Jovens, famílias, entidades, igrejas, instituições, clubes, poderes públicos, poderes institucionais, entidades de segurança, de entidades de educação, da saúde, enfim, pelo menos 12 setores que se organizem, que se juntem para formar essa coalizão. Em Bragança, a coalizão se formou desde 2014. A CADCA esteve aqui através da sua representação no Brasil de pessoas da cidade de Pindamonhangaba. Lá já existe uma coalizão muito forte há muitos anos. E eles que vieram aqui, estiveram conosco, participaram várias pessoas, várias entidades. Tivemos um treinamento, inclusive, porque há uma metodologia específica que eles criaram, assim, apoiados com várias entidades, universidades dos Estados Unidos, que fortaleceu esse jeito de fazer coalizão. E eles vieram aqui, estiveram aqui, tem um manual que tem todas as indicações, as estratégias, como agir, como se comportar a coalizão. Então, nós e eles continuam dando assistência técnica, inclusive, para a Coalizão Bragança. Hoje, nós temos todas aquelas entidades que fazem parte, hoje, neste mês, estão atuando mesmo na Coalizão Bragança. O que aconteceu? Nós tivemos várias outras entidades que não estão aqui, mas já estiveram conosco. Inclusive a Câmara Municipal já esteve conosco, mas este ano, como houve a mudança de governo, tanto executivo, legislativo, então nós não temos representantes na coalizão de pessoas, né, que deveriam de estar conosco, que já estiveram no ano passado. Então, são aquelas outras parcerias, inclusive a OAB, o Juizado da Infância, a Promotoria,
a Universidade de São Francisco, outras igrejas cristãs, não só a Igreja Católica, outras entidades estiveram conosco e vamos reativar esse laço agora, em 2017. Quais foram as ações já da coalizão em Bragança? É muito importante que diga que o forte da coalizão é a prevenção. Então, isso é muito importante, porque o que se entende é que uma comunidade saudável, você tem que mantê-la saudável. Não é depois, né? Depois que já saiu a boiada e arrumar a cerca. Então, a intenção mesmo, o princípio básico da coalizão é o trabalho de prevenção. E para trabalhar a prevenção, existe uma série de regulamentos, de normas, que eles, inclusive, ensinam e vêm e dão a assistência para a coalizão da cidade que se decide a formá-la, né? Então, em Bragança, em 2015, com base nesse pensamento de trabalhar a prevenção, a coalizão realizou, no dia 26 de junho, um dia que nós chamamos de dia D. Então, foi um dia que foi realizado nas escolas da rede estadual de ensino, todas as escolas. Abrangeu uma quantidade de mais de 10 mil alunos. Então, foi um trabalho assim bárbaro, maravilhoso. Nós tivemos o apoio de várias entidades, né, parcerias, e tivemos os atletas bragantinos lindos, gravaram depoimentos para o jovem, porque o jovem ele não quer escutar que a droga faz mal. Porque a droga, na verdade, tem um momento que ela faz até uma coisa boa, não é? Ela deixa a pessoa lá no outro mundo, não sei o quê. O jovem, ele não quer escutar que a droga faz mal, porque o traficante disse para ele que não faz mal, que é muito bom. Então, nós temos que dizer para o jovem que a vida saudável é muito melhor do que aquilo que a droga pode oferecer. Então, tivemos várias atividades com o foco na qualidade de vida, na saúde, no bem, naquilo que o esporte proporciona, naquilo que você dizer não para a droga, né, dizer sim para a vida. Então, foi assim, muito bonito. Também, em 2015, nós iniciamos um trabalho de fazer uma pesquisa sobre o uso de drogas em Bragança, nas escolas. Por que que tem que fazer a pesquisa? É uma metodologia da CADICA. Hoje, nós sabemos assim, tem muita droga em Bragança. Qual é a droga? Onde que ela está? Que tipo? Nós não temos elementos, nós não temos dados assim, confiáveis, né? Dizer, olha, foi feito um trabalho, uma pesquisa em campo. Então, isso é um trabalho que a Coalizão Bragança está buscando, está querendo realizar e precisa realizar. Porque sem esses números, sem esses dados que a gente for em campo para a gente coletar, nós não temos como dizer que trabalho vamos fazer, não é? Então, em 2015, fizemos o dia D. Em 2016, nós fizemos a semana, porque um dia só foi muito pouco. Nós fizemos uma semana, e aí essa atividade chegou também no Instituto Coração de Jesus e chegou em duas escolas municipais do EJA. Então, foi também uma semana fantástica com nossos parceiros do NA, do AA, a Polícia Militar, a Guarda Civil, o Papo Sério. Então, eles foram nas escolas, foram conversar com os jovens. Teve oficinas, teve teatro, dança. Os jovens, o Grêmio estão aqui. Vocês precisam saber que estão aqui vários integrantes dos Grêmios Estudantis da nossa rede estadual. Obrigado pela presença. Professores da rede estão aqui. Então, foi assim uma semana maravilhosa, que nós vimos muitos resultados. E, em 2016, também, nós continuamos trabalhando para tentar realizar essa pesquisa. Nós tivemos contato com a Universidade de São Francisco, depois da Universidade Anhanguera, estamos trabalhando.
E também, no ano passado, a gente tentou fazer com que essa semana de prevenção às drogas fizesse parte do calendário de eventos do município. Porque hoje nós temos uma força muito grande na diretoria de ensino. Já deu 10 minutos? Então, e é por isso que nós estamos aqui, que o dia 26 de junho é uma data da ONU, é Dia Internacional de Combate às Drogas e ao Tráfico Ilícito de Drogas. E a semana existe um decreto federal, que é do dia 19 ao dia 26 de junho. Então, é isso que nós queremos aqui. Nós queremos que despertar, né, o interesse da Câmara também de participar da coalizão e a gente trabalhar por uma sociedade saudável, segura e livre, pelo menos em parte, de droga, né? Porque assim totalmente ninguém conseguirá acabar com a droga da droga. Não é? Muito obrigada pela atenção. Então. A palavra está aberta ao vereador Mafite. Boa tarde, presidente. Boa tarde, vereadores, ao público presente. Quando a Maria me procurou a mim, não, procurou a minha assessora, Daniela, falei, pode pôr a Maria, sim, só que a Maria sempre vem com um assunto interessante e bom para a nossa sociedade. E a minha surpresa, quando peguei o relatório que a Maria ia falar, é uma coisa que a gente tem filhos, vamos ter netos, e não adianta a gente chorar depois que a coisa aconteceu. Nós temos que fazer isso antes de acontecer. E o trabalho que a Maria está desenvolvendo junto com a Igreja Católica, com a sociedade, é para prevenção. E eu gostaria realmente até de falar com a senhora presidente, de eu estou me propondo a ser indicado da Câmara nessa coalizão para poder representar a Câmara nesse trabalho que está sendo feito. Eu já fiz isso no passado, através de umas outras entidades, e gostaria de fazer parte agora com vocês, professores, pais, empresários, para a gente buscar um resultado final bom. Eu acredito que a gente não vai conseguir sanar todo o problema das drogas, não vamos conseguir tirar todos os viciados. Mas, se a gente salvar um em 100, a gente vai se sentir feliz. É uma família a menos que vai estar sofrendo. Só que depois que entra, é muito mais difícil sair. Então, eu agradeço a você, Maria, aos colegas. Eu gostaria que prestasse muita atenção, presidente. Eu acho que a semana que a Maria falou, de fazer uma semana de prevenção às drogas, não é uma data, vamos dizer, folclórica, é uma data necessária, porque a droga, ela afeta a saúde, afeta a formação do homem, da mulher, afeta a família. Falta de respeito do cidadão perante os professores, seus colegas. Então, se nós fizermos uma semana, é muito pouco uma semana, sim, mas, começando com uma semana, vamos ter um caminho muito maior para trabalhar. Era isso que eu queria dizer. Muito obrigado, Maria. Sempre é bom ter você aqui na Câmara trazendo assuntos de interesse para a sociedade. E aquilo que eu falo, você está aposentada somente no papel. A tua vida é muito ativa. Eu lembro do trabalho seu, a pracinha que nós fizemos na Vila, e agora um trabalho fantástico para a sociedade bragantina. Parabéns a todos vocês aqui presentes. Agradecemos a presença da senhora Mari, a todos os presentes da coalizão. Vereador Mafite também. Obrigada. O segundo inscrito é o senhor José Antônio Martins Fernandes, presidente da Confederação Brasileira de Atletismo, para falar sobre informações, novidades sobre o atletismo. O apresentante é o vereador Paulo Mário Arruda de Vasconcelos.
Solicito ao vereador que receba o manifestante e o conduza até a tribuna. O manifestante, infelizmente, não vai poder estar presente. Ele fez uma cirurgia, mas já se recuperou da cirurgia, poderia estar aqui, mas ele pegou um tremendo resfriado e está com receio disso afetar o resultado da cirurgia. Uma nova data será marcada e eu falo sobre um pouquinho depois sobre o que ele vai iria falar aqui, sobre o evento que vai ter no fim de semana. Sim. Manifestação dos vereadores sobre proposições e assuntos de interesse do município. Vereador Mário B. Silva pede a inversão da pauta, eu coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovada a inversão da pauta. Ordem do dia. Para discussão e votação em turno único, veto número 1 de 2017, oposto pelo Executivo Bragantino ao projeto de lei número 9 de 2017, de autoria do vereador Kiki Brown, que dispõe sobre a criação do programa Voo de Bicicleta e institui o selo Empresa Amiga do Ciclista no âmbito do município de Bragança Paulista e dá outras providências. Solicito ao primeiro secretário a leitura do parecer da Comissão Permanente de Justiça, Redação, Defesa do Meio Ambiente e do Consumidor. O parecer é pela rejeição mesmo, assim solicita a dispensa. Eu, como é só da Comissão de Justiça e que vai ser analisado é o parecer, eu gostaria que fosse lido. Relatório. Com relação aos aspectos da formalidade, adoto o parecer do Departamento Jurídico desta Casa. Quanto ao mérito, opino pela derrubada do veto, com vista nos autos de que, nos moldes do parecer jurídico acima citado, o mesmo carece de amparo para subsistir, merecendo, portanto, ser derrubado nesta comissão e, sobretudo, pelo plenário. Conclusão pela rejeição do veto. Casa do Poder Legislativo, 13 de junho de 2017, relator de Tinho Bueno do Asilo. Está em discussão única o veto. Informa ao plenário que, nos termos do parágrafo 1º do artigo 264 do Regimento Interno da Casa, cada vereador terá o prazo de 15 minutos para discutir o veto. Senhor presidente, senhores vereadores, quando a gente assume certas missões na vida, neste caso aqui, como líder do prefeito, a gente, em certos momentos, precisa defender até o indefensável. Mas este veto, depois da Casa ter analisado, passado por todas as comissões, ser aprovado por unanimidade, eu vejo que ele é totalmente inoportuno e mexe com as convicções dos vereadores dessa Casa. Então, na qualidade de vereador e não líder, eu não posso acatar um veto desse. E na qualidade de líder, eu deixo aqui a bancada livre para votar de acordo com a sua consciência. Como é que vai ser essa votação? Só para quem tem dúvida. Quem votar a favor, sim, está votando a favor do parecer da comissão, porque nós vamos votar o parecer da comissão. Então, tem que votar sim, porque acata o parecer da comissão. E quem votar não, está votando a favor do veto. É o inverso. Então, eu queria deixar registrado aqui que eu vou continuar na minha missão, mas, nesse momento, eu quero que a minha convicção prevaleça sobre a decisão que veio nesse veto. Então, coloco todo mundo à vontade da bancada para votar de acordo com a sua consciência. Obrigado, senhor presidente, senhores vereadores. Alguém quer mais discutir o veto?
parece que é uma questão meramente técnica, não tem uma questão política, está totalmente superado qualquer viés político, né, nessa questão, e parece que há um certo consenso, né, em se votar contra o veto, sem que isso constitua derrota de ninguém, até porque isso é uma questão meramente técnica. Alguém mais quer fazer uso da palavra? Está em votação única o veto. O quórum é de maioria absoluta para a rejeição e a votação é nominal. Só um minutinho, que existe uma controvérsia em relação à votação. O Departamento Legislativo está... Eu peço ao Departamento Jurídico que não... Não, votamos a derrubada o aceite do veto. Nós vamos derrubar o veto. Eu acho também, entendo que seja o contrário. Não vota o parecer, só um minutinho, não se vota o parecer, se vota o veto, a manutenção do veto ou a derrubada do veto, é isso que nós... A não ser o parecer, seja pela ilegalidade. Não é pela ilegalidade. Nós temos que rejeitar o veto. Pela rejeição, mas não é pela ilegalidade do veto. Não, se fosse pela ilegalidade, votava no parecer, eu acho. Eu acredito. Ele acatou. Vamos votar o veto. Não está votando o parecer, está se votando o veto. A manutenção do veto ou a derrubada do veto? Então, a manutenção do veto é não. A manutenção do veto é sim. A derrubada do veto é não. Não ao veto. Nós estamos falando não ao veto. Então, tem que reiniciar, então, reiniciar a votação. Por favor. Solicito só um minuto para que nós possamos recompor o plenário. Está suspensa por 2 minutos a sessão. Quem votar não, está derrubando o veto. Só para não dar confusão. Quem for a favor do veto, vota sim. Agora inverteu. Quem for contra o veto, não. É porque ele teve uma... Vereador Kiki Brown.
A votação está encerrada. O veto número 1 de 2017 foi rejeitado por 18 votos favoráveis à rejeição, nenhum voto contrário. Parabéns, presidente. Vereador. Gostaria apenas de agradecer aí todos os vereadores dessa casa aí por essa votação. Obrigado. Para discussão e votação em segundo turno, projeto de lei número 14 de 2017, de autoria do prefeito Jesus Adib Abishedidi, que dispõe sobre o plano plurianual do município de Bragança Paulista para o período de 2018 a 2021. Consulta o primeiro secretário sobre a existência de emendas. Não possui emenda de segundo turno, senhor presidente. Está em segunda discussão o projeto. Vereador Paulo Mário vai discutir. Tratando de segundo turno, acho que poderíamos votar. Não? Está em segunda votação o projeto. O quórum é de maioria simples para aprovação e a votação é nominal. Doutor Cláudio. Está encerrada a votação. O projeto de lei número 14 de 2017 foi aprovado em segundo turno por 17 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Solicita a dispensa da redação final, senhor presidente. Está em discussão a dispensa da apreciação da redação final requerida pelo vereador Gabriel. Está em votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Para discussão e votação em segundo turno, projeto de lei número 15 de 2017, de autoria do prefeito Jesus Adib Abishedidi, que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício de 2018 e da outras providências. Consulta o primeiro secretário sobre a existência de emendas. Não possui emendas de segundo turno também. Está em segunda discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, está em segunda votação o projeto. O quórum é de maioria simples para aprovação e a votação é nominal. Está, doutor Cláudio. Está encerrada a votação. O projeto de lei número 15 de 2017 foi aprovado em segundo turno por 17 votos favoráveis, nenhum voto em contrário. Solicita a dispensa da redação final, senhora presidente. Está em discussão a dispensa da apreciação da redação final requerida pelo vereador Gabriel. Está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Item número 4. Para discussão e votação em segundo turno, projeto de lei número 17 de 2017, de autoria da vereadora Beth Chedidi, que institui a Semana Municipal de Conscientização sobre o Combate ao Bullying. Consulta o primeiro secretário sobre a existência de emendas. Não possui emenda de segundo turno. Está em segunda discussão. Sendo segundo turno, dispensa
a discussão do projeto. Está em segunda votação o projeto. O quórum é de maioria simples para aprovação e a votação é nominal. Vereador Paulo Mário. A votação está encerrada. O projeto de lei número 17 de 2017 foi aprovado com 17 votos favoráveis, nenhum voto contrário, em segundo turno. Solicito a dispensa da redação final. Está em discussão a dispensa da apreciação da redação final, requerida pelo vereador Gabriel. Está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Essa vereadora agradece aos colegas pela votação do projeto de lei 17. Para discussão e votação em turno único, moção número 30 de 2017, de autoria do vereador Mário B. Silva, que requer, por meio do apelo desse legislativo, ao chefe do Poder Executivo, estudos visando a implantação de administração regional na zona norte do município. Solicito ao primeiro secretário a leitura dos pareceres das comissões permanentes. As três comissões emitiram pareceres favoráveis, senhora presidente. O vereador Marcolino pede a dispensa da leitura dos pareceres. Consulto o primeiro secretário sobre a existência de emendas. Não possui emendas a referida matéria. Está em discussão única a moção. Boa tarde, senhora presidente, colegas vereadores, a imprensa presente. Essa moção, na verdade, é o anseio daquela região, senhora presidente, que há anos vem cobrando dessa casa e desde o meu primeiro mandato, quando assumi como vereador aqui, tenho sido cobrado pela população. Colocar uma subprefeitura, fazer um estudo. Todos nós sabemos a dificuldade, é uma região grande, e a dificuldade que a população tem para chegar até a prefeitura. Tem ônibus, enfim, muitas vezes não tem o dinheiro, e algumas coisas burocráticas poderiam ser resolvidas nessa administração. E uma outra coisa que eu fico contente de estar vendo nos jornais, conversando com a administração municipal, é um outro pedido deste vereador, de outros vereadores também, agência bancária na Zona Norte. Então, quero também parabenizar o deputado Edmir, o prefeito Jesus, o seu vice Amauri e toda a sua administração, que realmente está tendo um olhar para aquela região. Esse pedido não é só meu, mas tenho sido muito cobrado, vereador Marcolino, em virtude de uma agência e uma subprefeitura. E o prefeito já começou dando o primeiro passo, e o deputado Edmir, que é uma agência bancária, e eu tenho certeza que o prefeito Jesus Chedid vai atender, não esse vereador, mas sim a população que acreditou e votou nele e votou nessa casa. Pode falar. Vereador, nós imaginamos o quanto o senhor é cobrado lá, até porque a região é muito populosa. O senhor já está no terceiro mandato de vereador, não é isso? Sim. Terceiro mandato. Então, eu quero cumprimentá-lo e transmitir também as nossas boas mensagens àquela população que vai ter um serviço bancário agora, né, conforme nós vimos na imprensa e no gabinete do prefeito foi assinado esse termo com o Bradesco, de ampliação dos seus trabalhos. Aliás, de segunda a domingo, o expediente bancário é de segunda a domingo, das 9 às 18, se não me engano. Às 20. Às 20? Então, vai ter muita gente do centro da cidade que vai abrir conta lá para poder usar o banco em finais de semana. Vocês vão ver como que vai desenvolver aquela região lá. Então, o senhor está de parabéns. Essa questão bancária. A questão da descentralização da prefeitura, garagem, receita, é outra coisa importantíssima para economizar
as pessoas que estão lá, o nosso trânsito de cá, a prefeitura tem que olhar com carinho mesmo essa parte. Parabéns, vereador. Obrigado, vereador Marcolino, e peço a votação favorável. Está em votação única a moção. O quórum é de maioria simples para aprovação e a votação é simbólica. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovada a moção número 30 de 2017, em turno único, por unanimidade. Solicita a dispensa da redação final. Não há necessidade por causa da ausência de emendas. Item número 6, para discussão e votação em turno único, moção número 31 de 2017, de autoria do vereador Dr. Cláudio, que requer, por meio de apelo desse legislativo ao chefe do Poder Executivo, estudos visando a implantação do programa Portas da Liberdade para orientação e coordenação de egressos do sistema prisional em serviços de manutenção e conservação da cidade. Solicito ao primeiro secretário a leitura dos pareceres das comissões permanentes. As três comissões emitiram pareceres favoráveis. Vereador João Carlos pede a dispensa da leitura dos pareceres. Consulte o primeiro secretário sobre a existência de emendas. Não possui emendas. Está em discussão única a moção. Vereador Dr. Cláudio, não havendo inscritos, está em votação única a moção. O quórum é de maioria simples para aprovação e a votação é simbólica. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovada a moção número 31 de 2017, em turno único, por unanimidade. Apreciação de requerimentos de urgência. Não há. Manifestação dos vereadores sobre proposições e assuntos de interesse do município. O espaço está aberto para a manifestação dos vereadores sobre proposições e assuntos diversos de interesse da comunidade. Nos termos regimentais, a mesa comunica que o tempo destinado a cada orador inscrito é de 10 minutos, podendo ser prorrogado por mais 5 minutos a critério da presidência, desde que o assunto seja de relevância municipal. Havendo a partes, o orador inscrito terá direito a mais 2 minutos para a conclusão. O primeiro inscrito é o vereador Mário Besilva. Mais uma vez, boa tarde, senhora presidente, colegas vereadores. Eu venho falando muito nessa tribuna referente a alguns recursos que eu venho trazendo junto ao deputado federal Paulinho da Força para a nossa cidade. E é de conhecimento de todos, não vou falar mais aqui, questão da Ípica, outras ruas e outros bairros que foram asfaltados no mandato passado. E agora, para minha surpresa, chegou um recurso que, inclusive, vereadora Beth, já está pronto o recapeamento em torno da UPA. Sabemos que precisamos de muito mais, João Carlos, mas devagarzinho nós vamos colocando a casa em ordem. Está aí, obrigado para aí em torno da UPA, uma rua até, fiquei até bonito ali, ó. Uma rua até extensa ali. Então, a minha parte eu venho fazendo e vou continuar fazendo, vereadora, em reconhecimento à população e cobrando também do deputado recursos para a nossa cidade, que a nossa cidade realmente precisa não só de recapeamento, mas asfalto em algumas ruas, em outros bairros da nossa cidade. Eu quero aqui também falar com muita alegria. Há 50 dias atrás eu falei do curso assistente administrativo que cobrei da Secretaria do Emprego e Relação do Trabalho e eles encaminharam 30 vagas para Bragança Paulista. Se eu tivesse procurado antes,
com certeza teria mais vagas. Mas eu mandei ofício e eles reconheceram e mandaram 30 vagas de qualificação profissional assistente administrativo. E hoje, vocês devem ter visto aí no corredor, muitos alunos vieram, Beth, para me agradecer, e vieram também para pegar a primeira parte do auxílio da Bolsa junto ao governo do Estado, que é a Secretaria Acert. Então, isso, para mim, é motivo de alegria. Além de estar trabalhando dia a dia, mesmo sendo cobrado por falta de iluminação, sendo cobrado por falta de buraco nas ruas, enfim, mas também eu estou fazendo uma outra parte, que quem ganha é Bragança Paulista, e principalmente esses jovens. São 30 jovens, a qual, antes de eu entrar na sessão, eu liguei pessoalmente para o secretário, e ele está vindo aqui na sexta-feira, às 18 horas, entregar o certificado de conclusão desse curso para essas pessoas. E depois, Beth, ligou o secretário adjunto, que também está vindo com ele. Então, olha o prestígio para esse jovem. Então, é motivo realmente, gente, eu não me canso, eu bato na porta da secretaria, já recebi muitos não, mas também, quando recebemos o sim, nós temos de comemorar, claro. Parabéns, vereador, se eu me permite. Esse trabalho é um trabalho que fica marcado para essas pessoas que recebem. Eu tive o privilégio também de estar fazendo esses cursos há muitos anos atrás, com a Secretaria de Relações do Trabalho, e até hoje as pessoas me encontram na rua e relembram, né, e ficam agradecidas por nós termos trazido, porque, em verdade, é uma capacitação, é uma inclusão no mercado de trabalho. Parabéns pelo seu. Obrigado, vereadora. E hoje, com uma vantagem, né, você tem um auxílio ainda. Você participando das aulas, você tem um auxílio, 40 aulas, você tem um auxílio. Foi feito na escola deputado Virgílio de Carvalho Pinto. Eu também não poderia deixar de agradecer o diretor José Luiz e toda a direção, a Valéria, né, que também, né, Paulo Mário, sua esposa também, que deu total apoio também para que esses cursos sejam realizados. Só, Beth, que eu já estou com uma outra pauta quando ele chegar aqui. Eu já vou pedir mais. Já vou pedir mais, porque a demanda foi muito grande. E quero convidar todos os colegas vereadores, a imprensa que está aqui presente, o secretário Marcos Tasca, para sexta-feira, às 18 horas, a gente prestigiar o secretário e cobrar mais curso para a nossa cidade. Obrigado, senhor presidente. O próximo inscrito é o vereador Basílio. Boa tarde a todos. Primeiramente, queria destacar, eu estive com a vereadora Rita Leme na praça na última quarta-feira. A gente esteve participando junto com a secretária Margarete, que é secretária municipal de Ação e Desenvolvimento Social do SEMADES, de um evento. A gente trouxe na tribuna semana passada a doutora Helena Barrese para falar sobre a conscientização da violência com relação à pessoa idosa. E no dia seguinte, a SEMADES, junto com o Conselho Municipal do Idoso, realizou um evento muito legal lá, os idosos puderam participar, a Rita, a gente participou lá de forma ativa, o pessoal produziu trabalhos, os idosos se dividiram em grupos para mostrar também, para participar e também o que eles estão buscando. Foi um evento muito bacana, então fica aqui o registro sobre isso. Queria lembrar, acredito que talvez a presidente ainda vá falar também, mas amanhã a gente tem palestra da Escola do Parlamento, um tema que ganhou um destaque maior ainda também a partir de uma tribuna livre aqui na Câmara, o doutor Flávio Antas Correia, que vai vir falar sobre exploração sexual infantil e violência familiar, temas que realmente precisam de atenção. O convite foi estendido já para todo mundo. Acredito que vai ser uma palestra muito bacana, e quem puder prestigiar, será muito bem-vindo.
E, finalmente, só a gente assinou o ofício também da vereadora Beth, parabenizando o Bragança Jornal, mas queria aqui dar um destaque especial e parabenizar mais uma vez pelos esses 90 anos. Tenho um carinho muito grande, foi o jornal que meu bisavô fundou aqui em Bragança, então, realmente é uma história muito bacana. O jornal continua sendo referência em Bragança, na região e no estado, então fica aqui o parabéns ao jornal pela data. Para a tarde de hoje era só isso. Obrigado a todos. A próxima inscrita é a presidente Beth Cherini. Boa tarde, senhores vereadores, imprensa. Queria registrar aqui, acabar a fala do vereador Mário B. Silva, do trabalho que ele fez. Eu sou testemunha do trabalho que foi feito no primeiro mandato seu, reiterado no segundo, pela abertura da agência da Zona Norte, do Bancária na Zona Norte. Eu estava na prefeitura, fui tratar de um assunto e acabei entrando na reunião com o Bradesco. Depois o vereador Cláudio Moreno também foi entrevistar. E eu aqui venho reconhecer a habilidade do prefeito Jesus para trazer essa agência para cá. Foi um trabalho feito nesses meses todos, inclusive tendo em vista a realização para os funcionários do empréstimo consignado. Todos esses meses, muita gente nos cobrou pela rede social para nós estarmos, para os funcionários que não tinham empréstimo, que queriam ter um empréstimo consignado, e o prefeito manteve-se calmo e negociando. A gestão requer essa habilidade para negociação, para conseguir as melhorias necessárias. Então, o prefeito conseguiu uma taxa muito boa para os funcionários que hoje podem fazer o empréstimo consignado em até 8 anos, com uma taxa muito menor do que todos os bancos assim oferecem. Então, o prefeito atrelou uma coisa também à outra e acabou saindo uma negociação muito boa, tendo conquistado essa agência para Zona Norte, que vai funcionar ali no supermercado Mendonça, e vai ser todos os dias, até 20 horas, no sábado e domingo também. Então, é uma população muito grande que está sendo beneficiada, e é um trabalho que a administração Jesus Chedid, a Maurício Odré, já está apresentando aí os resultados para a Zona Norte. Hoje nós fomos com o deputado Edmir, no Poupa Tempo, comemorar os 3 anos. É um serviço que foi trazido pelo deputado que atende, por mês, 20 mil pessoas, praticamente, de Bragança e da região toda. Poupa Tempo está precisando até de ser ampliado, porque os serviços oferecidos são vários, querendo até aumentar a oferta desses serviços. E muita gente, então, estão estudando até a mudança para um lugar maior que possa atender ainda mais a população. Depois disso, fomos à prefeitura com o deputado Herculano, que anunciou mais 1,5 milhão para a saúde, que estará sendo empenhado nos próximos dias, e o que o prefeito Jesus estará também demonstrando aonde irá ser aplicada essa verba. Os investimentos virão, deu a entender que será investido em equipamentos também, em ambulância, quer dizer, tudo para corroborar com o sucesso que a mudança na saúde vai estar tendo e vai ainda mais ter a partir de setembro, outubro. As pesquisas mostram a gestão da secretária Marina com um excelente desempenho e resultado, com bastante aceitação por parte dos munícipes e que estão já notando também a melhora nos atendimentos da saúde.
Hoje também o prefeito nomeou 14 médicos especialistas, que também era uma reclamação muito grande da população. Então, hoje foram nomeados esses 14 e 8 serão em breve também chamados. Também a secretária Marina faz parte do plano de ação dela, a contratação desses médicos especialistas. Então, serão 22 médicos a mais no município, atendendo e suprindo a demanda enorme que ficou todo esse tempo, só aumentando o número de atendimentos e consultas. Também fomos à USF, vereadora Fabiana, e o deputado Edmir pôde, juntamente com o deputado Herculano, também estar falando sobre uma reclamação que a senhora fez aqui na tribuna sobre os leitos que estão parados. Nós estamos atendendo a população diariamente e muitas pessoas nos reclamam. Muitas cirurgias são desmarcadas e eles nos procuram por falta de leito na UTI. Então, marca, desmarca, marca, desmarca. Então, o deputado Herculano Passos pôde também estar ciente dessa situação, se propôs também a ir ao Ministério. Essa demanda é muito grande em todo o Estado de São Paulo. Não é um problema localizado do município, vereador Marcos Valle. Outros hospitais também têm essa situação. E é uma situação que toda que requer uma ação em todos esses locais. Não é só de Bragança. Então, nós acreditamos que, a hora que eles abrirem essa comporta para os leitos serem ocupados e liberação de mais leitos, também Bragança não deixe de ser lembrada e não deixe de ser atendida. Aproveito também para reiterar o convite do vereador Basílio, amanhã, que nós estaremos aqui com um índice muito grande do município, que é a violência doméstica, a exploração sexual, com às 19 horas neste plenário, porque nós vamos estar também com a reunião com cidades aqui, e para fazer uma das muitas exposições e palestras que a Escola do Parlamento com certeza realizará nessa casa. Quero agradecer a todos, senhor presidente, por hoje é só. O próximo inscrito é o vereador Cláudio Moreno. Boa tarde, presidente, colegas vereadores, público presente, amigos da imprensa, pessoal de casa. Eu quero iniciar com um agradecimento ao pessoal da Sabesp, em especial ao engenheiro José Carlos de Camargo. Eles têm sido muito solícitos com as demandas que nós temos encaminhado aqui pela Câmara Municipal. Eu, do que encaminhei através de requerimento e que cabia à Sabesp, eles realizaram rapidamente e, inclusive, quando não cabia à Sabesp, eles indicaram quem deveria ser acionado, a gente assim agiu e resolveu. Cito como exemplo, nós solicitamos que eles pudessem interferir numa situação que ocorreu lá no Nicola Cortez. Houve um vazamento de esgoto lá, complicado, nós mandamos o material e fotos e eles resolveram imediatamente. Ontem nós recebemos algumas solicitações de moradores de que ali na Norte Sul eles mexeram numa parte lá e a obra ficou incompleta, estava motoqueiros caindo e tudo mais. A gente encaminhou lá fotos, vídeos e em coisa de meia hora a equipe da Sabesp estava lá e resolveu o problema rapidamente, inclusive dando satisfação, encaminhando fotos. Eu queria agradecer ao pessoal da Sabesp por essa rapidez no atendimento. Eu recebi essa semana, acho que vocês se recordam, que nós mostramos aqui um vídeo
de uma pessoa que não conseguia acessar o ônibus devido ao problema com o elevador. A gente solicitou da prefeitura se a empresa estava cumprindo o contrato, não é? E eles nos informaram que, no início do contrato, a obrigação que se tinha era de apenas 4 ônibus com o elevador. Mas a legislação mudou e, a partir de 2007, todos os ônibus colocados em circulação tinham que estar já adaptados. Portanto, a frota hoje tem 45 ônibus estão com a acessibilidade correta, dentro do que manda a legislação. Eu perguntei se, naquele caso específico que mostramos aqui, o que a prefeitura ia fazer, e a informação que obtive da prefeitura é que eles notificaram a empresa para imediatamente recolher o ônibus, consertar, sob pena de ser apreendido. E, pelo que eu tenho de informações, isso foi feito e está resolvida aquela situação. A presidente Beth Chedid há pouco falou aqui, já mudando de assunto, sobre essa questão do empréstimo consignado. Nós realmente, acho que todos os vereadores devem ter sido procurados pelos funcionários. Aliás, a gente até indica que o funcionário só faça esse empréstimo consignado se realmente precisar, se for algo de uma precisão realmente inadiável, não é? Ou então para pagar contas que tem um juro maior, e esse aqui o juro é menor, nós tivemos pessoal da divisão lá de recursos humanos já está orientando que os pedidos realizados na divisão de segunda a terça-feira poderão ser feitos das 9 às 16 horas. Eles serão liberados toda quarta-feira. Só precisa daquela carta lá, obrigatoriamente, da prefeitura. Os pedidos que os funcionários fizerem às quartas e quintas, das 9 às 16, serão aprovados toda sexta. E, evidente, como o Bradesco tem o maior interesse que os funcionários peçam empréstimo, eles estão, inclusive, colocando nas agências o atendimento exclusivo para a concessão desse empréstimo, será das 9 às 11, até fora do horário bancário, para facilitar para quem quiser pedir empréstimo, das 9 às 11 e das 16 às 18. Mas tem que ter um agendamento prévio, quem receber a autorização, a carta da prefeitura, agenda com o Bradesco, e eles vão colocar 4 gerentes exclusivos durante os horários de atendimento aos servidores e terão capacidade de liberar cerca de 50 cartas por semana. Então, veja, evidente, o interesse que tem o Bradesco. Isso é um tipo de empréstimo que tem risco zero, não é? O funcionário faz até 30% do que ele ganha, desconta na folha de pagamento, então o banco tem nenhum tipo de risco. Por isso que eles estão tão interessados. Agora, nós dizíamos que o prefeito Jesus Chedid estava negociando esses juros, era 2,17 por mês. Caiu para 1,80 para empréstimos feitos com pagamento de até 24 meses e 1,79 para pagamentos feitos de 25 a 96 meses. Em até 96 meses, mas eu estou dando essas informações aqui fazendo o alerta. Só vale a pena quem está passando um aperto muito grande e, em especial, alguém caiu em cheque especial, caiu em juros de cartão de crédito, aí você fazer um empréstimo para pagar menos juro e quitar aquela dívida é muito bacana. O limite, 30% do que ganha na prefeitura. Até 30% do que ele ganha por mês, ele pode fazer esse empréstimo. Agora, se ele está pagando lá 9%, 10% nesses outros tipos, nessas modalidades anteriores de crédito, vale a pena fazer o consignado para bancar. Muita gente faz para outras, para reforma de casa, mas mesmo assim a gente sempre dá a dica e sugere que se puder fugir do empréstimo é melhor. Melhor do que estar endividado. Você viu o interesse do banco, né? O banco colocou até horário antes, horário depois e gerentes especiais ali para atendimento. Mas agora sim está liberado, o pessoal que precisar pode procurar a prefeitura. Um outro caso que nós estamos debatendo é sobre a BBC, né, gente? Novamente, nós tivemos aí uma pendência e a BBC, ela não pagou os salários dos funcionários, uma parte deles,
porque estava sem a CND, a certidão negativa de débitos. Ela tinha até maio, passou para junho e ela ficou sem a CND. O jurídico da prefeitura alegou que não poderia repassar esse dinheiro, hoje na casa de R$2.100.000, porque sem a CND eles não têm garantia qual é a dívida que a empresa tem, se ela está realmente pagando, o INSS, os direitos que os funcionários têm. E como esse contrato está para terminar agora em julho, a prefeitura resolveu reter esse dinheiro para, assim que a ABBC apresentasse a CND, a prefeitura de Bragança Paulista liberasse o dinheiro. Isso, hoje, já estamos com 12 dias de atraso, os funcionários não receberam, 12 dias, e agora me chega a notícia de que a ABBC conseguiu uma liminar na Justiça para que a Prefeitura de Bragança Paulista ela repasse o dinheiro, porque a Justiça entendeu que a CND só pode ser exigida dessa forma quando da concessão do serviço, quando da do contrato feito na licitação. Ou seja, se fosse uma licitação, ela teria que ter a certidão. Para reforçar a defesa da ABBC, eles apresentaram documentos à Justiça dizendo que fizeram todas as tratativas necessárias para receber esse dinheiro e repassar. Alegaram também que o não repasse desse dinheiro, exatamente R$2.049.136, além de causar transtorno evidente a quem trabalha e não está recebendo em dia, poderia fazer com que ela deixasse de fazer o serviço e prejudicar a população. Eu participei de uma reunião com o prefeito e ele procurava uma forma jurídica de, se fosse o caso, até pagar diretamente esses funcionários para resolver o problema. Como a ABBC conseguiu essa vitória, pelo menos em liminar, liminar ela pode até ser derrubada, mas eles conseguiram isso, eu vim aqui registrar que o prefeito Jesus Chedid convocou a comissão de funcionários para logo mais às 18 horas eles sentarem e ele se reuniu com o jurídico dele. Eu não sei ainda qual foi a definição, salvo engano a prefeitura é obrigada a recorrer, mesmo que não concorde, ela é obrigada a recorrer, porém, aqui está o caminho. Se a Justiça deu a liminar dizendo que é para repassar, eu gostaria de fazer a sugestão aqui para que o prefeito, com a sua assessoria, hoje nessa reunião às 18 horas, repasse o dinheiro, pague os funcionários. E olha, estou rezando para que acabe essa parceria com a BBC, tomara que o contrato, encerrando agora no final do mês, eles não participem mais, não fiquem mais em Bragança, porque perdeu a credibilidade, sabe? Mesmo a ABBC estando certa em uma outra situação, eles usam os seus funcionários como massa de manobra. Eu li mensagens que eles encaminham para os funcionários, e funcionários que ganham pouco, pessoas que dependem daquele dinheiro para comer, para o básico, para pegar o transporte para ir até o trabalho, ganham R$ 1.300, R$ 1.400. E aí, às vezes, a gente vai conversar com essas pessoas, tecnicamente, o que, é que você vai falar? Eu mesmo conversei com quatro, falava, oh, a CND, ele fala, Cláudio, o que é que eu tenho a ver com CND? O que é que eu tenho a ver com certidão negativa de débito? Eu trabalhei, eu não faltei, eu me dediquei e eu não estou recebendo salário. 12 dias de atraso, 12. E aí é nessas horas que eu tenho um horror à terceirização, que eu, olha, se eu pudesse... tivesse uma varinha mágica, para mim não haveria terceirização. Porque sempre que acontece isso, só sobra para o mais fraco. Relembremos o caso da BBC com a A. Ferreira. Vocês lembram? Da A. Ferreira, que teve aquele problema, a A. Ferreira acho que quebrou, saiu daí, deixou de... E hoje a prefeitura está respondendo. Ela vai ter que pagar aqueles funcionários que não receberam os direitos, não foi feito o depósito, né? E daí você fica sabendo que tem diretor da BBC que recebia R$ 180.000, outro 100 mil. Aí está lá, entidade sem fins lucrativos, ora meu Deus do céu. O diretor receber, a entidade ela é sem fins lucrativos. Aí você vê num documento oficial que tem lá um cidadão que recebeu R$ 100.000 de provimentos, alguma coisa está errada, não é não? Mas no Brasil está ficando cada vez mais consolidado esse uso
de OS. Eu, assim, a priori, sou 100% contra, né? Se usa, mas eu queria registrar essa posição. E para encerrar, senhor presidente, senhores vereadores, eu queria reafirmar, seria muito bom que o prefeito Jesus Chedi, nessa reunião hoje às 18 horas, resolvesse já repassar esse dinheiro, até para livrar essa população aí que está sem o seu salário, para que ela volte a trabalhar normalmente, porque ontem já tivemos prejuízo. Enquanto eles saíram do horário de almoço deles para ir protestar em frente à BBC, com razão, e depois de lá ir para a prefeitura, os postos de saúde estavam sem funcionar 100%. Porque lá tinham médicos, enfermeiros, atendentes, pessoal que trabalha no administrativo. Eu não saberia dizer, mas ontem lá na prefeitura tinham 50 lá reclamando. E aí você fica naquela, a prefeitura com o dinheiro em caixa, a BBC ali sem a CND, o jurídico da prefeitura, não dá para passar, a BBC, não, eu tenho direito, está aqui o documento, e não sai a CND, e os funcionários sem receber. Então, causa até uma, a gente fica, puxa vida, de que lado você vai ficar numa hora dessa? Você imagina assim, pô, o pessoal trabalhou, por que não paga? Ah, porque não tem a CND, ah, porque se pagar, se a prefeitura pagasse direto, isso eu acredito que não seja possível, porque vai incidir na sua folha de pagamento, a questão dos limites e tudo mais. Então, nessa reunião logo mais, eu gostaria muito que o prefeito nos comunicasse, até antes de acabar aqui a sessão, que vai repassar esse dinheiro e pagar o pessoal da BBC. R$ 2.100.000. R$ 2.100.000. Aí diminuiu bastante, foram negociados os contratos, e aí a prefeitura agora abriu lá um chamamento, né, licitação, vai escolher através de chamamento público a entidade que vai continuar, nós vamos ter provavelmente outra entidade, mas ainda, para o meu desgosto, eu fiquei sabendo que a BBC pode concorrer. Agora, você já imaginou? Ela, a partir do momento que a OS presta o serviço no município, ela já está automaticamente qualificada. E ela pode concorrer. Olha, você já imaginou se a BBC concorre e ganha? Aí é para lascar, né? Tomara Deus que não. Que ela concorra, perca feio e que nós tenhamos outra empresa, porque... Era isso, pessoal. Muito obrigado. Próximo inscrito é a vereadora Fabiana Alessandra. Boa tarde, senhora presidente, colegas vereadores, a imprensa, as pessoas aqui presentes, as pessoas que estão nos assistindo. Bom, primeiro eu quero parabenizar o deputado Edmiro Herculano pela vinda na cidade, pelos recursos trazidos. O Herculano, inclusive, faz parte do nosso partido, né, Bugalu? Fico feliz. E pela ida do deputado à Universidade, ao Hospital Universitário São Francisco, né? A gente sabe das dificuldades que o hospital está passando, inclusive a possibilidade de fechar as portas para novas demandas. Como a gente já disse aqui na tribuna, o Hospital Universitário São Francisco está aguardando a liberação de recursos do Ministério da Saúde, também da Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo, isso provenientes de projetos que já foram aprovados, né, como o credenciamento da unidade de assistência de alta complexidade, implantação de rede de urgência e emergência, dos procedimentos de radioterapia, né, inclusive já tem autorização aí na portaria. Tem aí 10 leitos de UTI disponíveis, foram construídos mais 10 leitos, né, e estão aí também aguardando esse credenciamento. Fico muito feliz, vereadora, espero que realmente o Ministério da Saúde libere os recursos, né, também a parte do governo do Estado. A gente tem visto aí as grandes filas que hoje são registradas nesse hospital, né, esses casos de urgência, emergência, áreas de oncologia, quimioterapia, cirurgia cardíaca, e são, né, muitos procedimentos que não podem esperar. Então, agradeço e parabenizo. Também quero fazer menção aí ao Bragança Jornal, são 90 anos de informação, 9 décadas, né,
informando a população com informação de qualidade, com ética, com respeito. Quero parabenizar toda a equipe do Bragança Jornal, os diretores, jornalistas, colunistas, diagramadores, os entregadores, enfim, todos aí que executam um trabalho brilhante nesse jornal. Nessa semana também, nós tivemos a solenidade do Lions, né? Ele se oficializou, o nosso clube aqui em Bragança Paulista. Eu acho que a gente tem algumas fotos. Eu queria pedir para a Jaqueline, se você puder... Ah, obrigada. Então, o Lions oficializou o clube de Bragança Paulista. Nós recebemos aí o governador do distrito, Edson Neves. Fomos muito bem recepcionados pelo vice-prefeito Amauri. O vice-prefeito ficou contente com a possibilidade dos projetos que poderão ser feitos em parceria com a prefeitura. Nós tivemos um Bragança Jornal, recebemos nessa solenidade essa carta constitutiva do Lions. Essa carta é a nossa certidão de nascimento, né, do Clube Bragantino. Tivemos a presença de outros clubes, né, de muitas outras cidades, né, cidades de longe, inclusive São Bento do Sapucaí. Nós estamos com uma quantidade considerável de pessoas já fazendo parte do Clube Bragantino, com a intenção de servir a nossa comunidade, né? Esse é o presidente do Lions, o que está de azul, desculpa, o governador do Lions, o que está de azul, que veio entregar a carta. E o nosso objetivo é desenvolver ações, né, voltadas às crianças carentes, à prevenção e combate às drogas, aos nossos jovens, à saúde, com relação também aos esportes, às pessoas portadoras de deficiências, como tem acontecido com Lions de outras cidades. O Amauri realmente ficou bastante motivado aí com a vinda do Lions em Bragança Paulista. Como eu já disse, é uma entidade que vem somar com as outras entidades que nós temos aqui em Bragança no que diz respeito ao trabalho comunitário, a servir ao próximo. Também quero cumprimentar o Grupo das Amadas. Nós tivemos, acho que tem foto também da caminhada, nós tivemos aí dia 18 de domingo passado, de junho, o Dia do Orgulho Autista, foi feito no Lago do Tabuão. Estive lá presente com a Associação de Mães e Pais de Autistas de Bragança Paulista. A gente queria agradecer, né, por esse dia, foi muito bom. O objetivo dessa caminhada, mais uma vez, a terceira caminhada, né, do Orgulho Autista, foi de chamar a atenção da população para a causa do autismo, foi divulgar informações, foi rapidinho, né, uma manhã das 9 ao meio-dia, na arena, né, do Lago do Tabuão. Aí nós tivemos a caminhada que saiu em frente da casinha do Minimis e foi em direção à arena, né? A gente sabe que o autismo ainda é desconhecido por boa parte da população. Essa é a presidente do Grupo das Amadas, a Inesita, a vice-presidente, a Clélia. Agradecer também o vereador Paulo Mário, que esteve lá presente. Agradecer o professor Amauri Sodré, que também esteve presente. Enfim, todas as pessoas, né? Tivemos aí pessoas aí de vários segmentos. E o projeto, né, com relação à caminhada, é, como a gente disse, dessa mobilização, dessa conscientização da população, para que o autista também tenha orgulho de si, para que a sociedade o aceite por completo, com todas as suas particularidades. O TEA, né, o transtorno do espectro autista, não é uma doença, ele é uma forma de ser, né? Eu tenho certeza que a gente vai conseguir chamar a atenção de todos, que a gente vai conseguir vencer as barreiras, os obstáculos, que a gente tem uma sociedade que os acolha, livre de preconceitos, livre de discriminação, que enxergue a capacidade do autista, que acredite, né, no seu potencial, que enxergue as suas competências também, que entenda toda essa diversidade humana. A gente está ainda em busca de políticas públicas para que os nossos autistas encontrem acolhimento, tratamento com relação à educação, à saúde, diagnóstico, transporte, qualidade de vida para o autista e também para os seus familiares. Foi uma campanha
para educativa, né, para eliminarmos aí qualquer tipo de preconceito, também para ampliarmos as medidas de inclusão social, de interação social e também de autonomia do autista. Então, fica aí um agradecimento, parabenizo a Amadas, né, que foi a responsável por essa caminhada, por essa campanha. Eles me pediram para que transmitisse o agradecimento nessa tribuna a todos, e também, em especial, os meios de comunicação que divulgaram essa caminhada, a Prefeitura Municipal, equipe dos Rinocerontes, MFT Runners, Point Chips, né, olha, Glória Vale Eventos, Projeto Semear, tivemos também o Bragança Arena Fit nesse projeto, ajudando, Farmafibra, Biotec, Sabesp, Sonorização e Iluminação Orfeu, o Jornal em Dia, o Bragança Jornal Diário, Gazeta Bragantina Norte, né, o Papo Douro também esteve lá participando, enfim, vários parceiros aí. E um outro assunto que eu quero colocar aqui na tribuna, que a gente recebeu, é com relação a uma reclamação da ecoterapia, voltado também aí para as crianças autistas. As mães pediram para que a prefeitura analisasse as aulas que nesse momento estão acontecendo. Hoje tem poucos cavalos lá no espaço do posto de monta. O tempo de aula também diminuiu para os alunos. Eles não estão mais utilizando a área total do posto de monta. Elas me disseram também que esse espaço de aula ficou restringido. Então, para que a prefeitura possa analisar e voltar aí como as aulas de ecoterapia, como estavam sendo realizadas antigamente. Obrigada, senhora presidente e vereadores. O próximo inscrito é o vereador José Gabriel. Senhor presidente, vereadores, imprensa, aqueles que estão nos assistindo aqui, nos acompanhando, boa tarde a todos. E me traz aqui, eu comentei aqui uns dias atrás na tribuna sobre a rede de esgoto ali na Vila Malva, né, que nós trabalhamos bastante ali no mandato passado, não conseguimos, mas não desistimos, continuamos aí. E depois de um empenho grande aí do deputado Edmir e também do vice-prefeito Amauri, que se empenhou bastante para que essa obra saísse, no dia 12 iniciou-se ali. São 710 metros de rede de esgoto, 84 imóveis poderão pedir a ligação, o término é mais ou menos 45 dias após o início, um custo aí, um investimento da Sabesp em torno de R$ 250 mil. E será a ligação, lógico, né? Será gratuito para os moradores, apenas os moradores tendo que fazer os ramais na propriedade, dentro da sua propriedade. Então, realmente Sabesp tinha, de antemão, dado umas respostas aí que não iria fazer, porque tinha um TAC, e Vila Malva teria que ser desocupada. Nós sabemos que isso não vai acontecer. Se acontecer futuramente, é uma ou outra casa só apenas, não toda a Vila Malva vai ser desapropriada. Então, eu acho que aí é uma questão de meio ambiente, de saúde pública, realmente de valorização dos imóveis, que agora não lançarão mais o esgoto no Ribeirão. Então, aí acho que a população ganha, unimos esforços. Agradeço mais uma vez ao deputado Edmir e ao vice Amauri, que se empenhou muito, Amauri, por essa e outras questões ali da Vila Malva. A Beth já, a presidente já falou de quase tudo que participamos no início, quase no início da tarde, a manhã inteira lá no gabinete do senhor prefeito, mas entre os assuntos que foi falado, acho que o Paulo Mar, líder, vai falar também. Quero destacar aqui os médicos, 14 médicos. Foram as mais diversas áreas de especialidade, neurologista, vascular. Nós temos aí uma dificuldade muito grande na rede hoje, que não tinha médico, foram contratados dois, se eu não me engano, vascular.
Pneumologista também era uma dificuldade no AME, são pouquíssimas vagas, foi contratado. E o prefeito anunciou aí que deve contratar mais 7, inteirando 22 médicos. Então, a gente, 7 ou 8, inteirando aí 22 médicos. Isso eu acho que é um anseio com a população. Nós temos dificuldade realmente da contratação de especialistas, até aderirem ao concurso é difícil. E o prefeito conseguiu, junto à secretária Marina, toda a equipe da saúde aí, acho que a população esperava muito por isso, esperamos que supra um pouco a demanda. Nós sabemos que não vai zerar a demanda, o SUS, por mais que se faça, vai ter reclamação, vai ter fila, mas eu acho que se fazendo o melhor e o quanto mais, eu acho que é isso que a população espera. Por último, assunto aqui, queria fazer um apelo ao prefeito, aproveitar o secretário de governo que está aí, que reveja a questão de onde é realizado os exames de autoescola em frente ao cemitério. Quinta-feira é difícil de se andar ali. Se tiver ainda dois ou três corpos no velório, meio conhecido lá, não tem aonde se parar os carros lá. O local não é adequado, usa-se banheiro do cemitério, é o lanche junto ali no cemitério, tem gente vendendo as coisas na porta do cemitério, coisa de comer, lanche ali, e vai a manhã inteira, se interdita a rua, naquele espaço nobre, e se atrapalha todo o fluxo da Afonso Ferreira, a Praça da Paz, assim por diante. Nós temos um espaço, aqui é uma sugestão, posto de monta lá, espaço de sobra, talvez é uma vez por semana. Esse é um dos espaços que eu estou dando sugestão, não precisa ser lá. Mas que se não precisa se liberar a via pública lá, principalmente, né, por causa do velório municipal. Então é um apelo que se estude um local para que se mude de lá os exames de autoescola que é realizado toda quinta-feira, até uma hora, duas horas, fique interditado a via lá. Por hoje é só, boa tarde a todos. Inscrito o vereador Marcos Valle. Senhor presidente, senhores vereadores, senhor secretário, prazer em vê-lo. Inicialmente, eu queria falar de um assunto que nós já abordamos na Comissão de Justiça, e até em conjunto, todos os integrantes da Comissão de Justiça apresentaram aí uma indicação à Prefeitura em relação ao Museu Oswaldo Russomanno, Museu Municipal, que, ao que parece, acham que museu tem que ser um negócio totalmente antigo e tão antigo, inclusive, que o prédio tem rachadura, o prédio tem infiltração, goteiras, e está acabando com tudo, né? Com o acervo, tem a sala de baixo, não dá para utilizar mais, né? As lâmpadas estão, não tem lâmpada, não tem nada. Enfim, o museu está em petição de miséria, né? Está em petição de miséria. Nós fizemos aí uma indicação pela Comissão de Justiça, com reforço, já que a nossa comissão é uma comissão que mexe também com o meio ambiente, Comissão de Justiça, meio ambiente, e museu é meio ambiente cultural. Nós queremos que realmente tenha uma solução, que está muito ruim. Eu faço uma parceria, não sei se é possível, com a iniciativa privada, porque a gente vê que o museu nunca teve muito apelo, né, por parte do, nunca teve muito apoio por parte dos executivos. Um outro assunto, eu vi nos jornais a prefeitura anunciando, até com certo orgulho, o Centro de Apoio ao Turista. R$ 217 mil de custo, já fez a licitação, TSX Engenharia e Construção, no bairro da Praça Jacinto Osório, no bairro do Matador. Eu não sei se a verba é carimbada, é para isso especificamente. É dinheirinho jogado fora, hein? Nossa Senhora, que dinheiro jogado fora. Se é carimbada, não pode usar em outra coisa, a gente até pode entender, pois. Porque é evidente, local inadequado. Local inadequado, já começa daí. Tem que fazer, não é elitismo, né? Fazer na Zona Sul, por elitismo, é uma questão de localização, de onde, né, o turista está. Segundo, a Jacinto Osório, você veja aí os, né,
As construções foram feitas lá, totalmente abandonadas. Nós vamos gastar R$ 217 mil. É verdade que não é dinheiro da prefeitura, pelo que você está me informando, não é isso? Mas, nossa, local inadequado, Praça Matadora totalmente abandonada. Não sei se dava para usar isso na mesma secretaria, se consegue transferir para uma coisa mais útil. Pois não, vereador? Uma parte, vereador. Nesse caso aí da Praça Coronel Jacinto Osório, eu deduzo que seja verba carimbada. Eu não estou afirmando que seja, então, mas o senhor tem razão, seria interessante até pedir essa informação. Um pedido de informações, né? Porque não tem um negócio totalmente inadequado, Cláudio, lugar inadequado. Pois não, então, por favor, mas sem Geraldo Thomas, rápido e rasteiro. Eu queria fazer uma sugestão, só um minutinho aqui, que nesse caso aí, aproveitando esse embalo, a prefeitura ela precisa imediatamente arrumar uma fórmula de resolver aquele problema deixado lá dos quiosques. Porque tem uma parte que eu acompanhei o processo que a ganhadora não quis assumir, foi multada. Só que tem um outro ganhador que me parece que encaminhou a documentação. Da forma que está ali, é um tapa na cara da sociedade, porque aquele dinheiro vem lá do governo Jango, passou pelo governo Fernão e agora chegou no nosso, nós agora temos que resolver. Ou arruma uma fórmula para entregar aquilo ali. Ou a prefeitura usa aquilo de outra forma. Dá. Eu até quando vi isso aí no jornal, eu pensei que eles fossem reaproveitar aquilo ali. Não, mas é uma outra obra, né? É triste isso aí. Kiki, por favor, mais rapidinho, que eu tenho uma... No primeiro período da Secretaria de Cultura do governo anterior, o deputado Chinaglia ofereceu essa verba aí, uma verba de acho que R$ 270 mil, para a prefeitura através de uma emenda, e falou para a prefeitura ver o que ela queria. Tempo foi, chegou o dia final para o último dia que você tinha, a prefeitura ainda não tinha tomado nenhuma posição, ele falou assim, eu tenho isso aqui, pronto, é um centro de apoio ao turista, se vocês quiserem pegar, está na mão. A prefeitura aceitou. Isso comecinho de 2013, mais ou menos, começo do mandato passado. Aí, quando eu cheguei na secretaria, já existia esse centro de apoio ao turista. Na época, a gente tentou mudar, foi impossível, e daí entrou o grande problema, que era a questão de se achar um terreno que tivesse matrícula para receber a obra. Aí, por exemplo, pensou-se nos próprios portais. Os portais não têm matrícula. Aí pensou no portal do Guarapuacapi, também não tem matrícula. Pensou no centro da cidade, não tinha terreno. Então, começou a ter um negócio assim, totalmente inviável. Aonde existe matrícula que dê para receber o único lugar, um dos poucos locais da cidade que tinha, era o matador. Eu tentei, de verdade, devolver o dinheiro, meu filho se lembra disso, eu falei assim, isso aqui é vergonha. O gabinete decidiu, falou assim, infelizmente nós não podemos fazer essa desfeita com o recurso, eles estão fazendo isso aí. Eu acho uma pena. Eu posso fazer um pedido de informação? Se há condição de remanejar esse dinheiro, se... Eu entendi perfeitamente. O que está dizendo que não? Hein? Mesmo no mesmo setor de cultura, né? Assim, para não complicar. Né? Porque realmente fazer lá, os portais não funcionaram. Coisa super polêmica, outro assunto. Vereador, super... não, só é difícil conseguir a mudança do objeto. Eu também acho, mas... Acho que não dá para mudar. É um outro assunto, mas eu sei lá, tentar, sem perder a verba, porque também fazer um negócio para ficar abandonado, vai virar ninho de pomba lá, igual ficaram os quiosques, dá até a má impressão. Reflete contra a administração, porque o pessoal não sabe, acho que o dinheiro da prefeitura está jogando R$ 230 mil no lixo. Bom, assunto super polêmico. O prefeito Crivella, do Rio de Janeiro, está cortando metade da verba das escolas de samba do Rio de Janeiro. Cada escola do primeiro grupo ganha R$ 2 milhões, ele quer cortar para R$ 1 milhão. O Rio de Janeiro... tem 1.100.000 visitantes do carnaval por causa dos desfiles carnavalescos. Né? Existe aí uma discussão até de ordem, talvez, religiosa, porque ele é da Universal, do Reino de Deus, mas ele está lançando essa, e a reação tem sido grande, porque essa 1.100.000
mil pessoas dão 3 bilhões, mais ou menos, de retorno. Eles calculam 3 mil reais por, né, por pessoa durante o carnaval, que é o turismo internacional. Mas vejam, se lá está havendo isso, e essas subvenções representam apenas 17% do orçamento, a completa. Em Bragança, eu tenho a impressão, agora eu vou fazer a transformação, porque lá eles têm a venda de ingressos, cota de televisão, CDs, eventos nas quadras, né? Mangueira, Salgueiro, Imperatriz, Leopoldinense, Império Serrano, etc. e tal. 17% do orçamento, não, não, 17% do orçamento da escola de samba é a subvenção. Aqui em Bragança, acho que é 90%, 100%, 100%. Então, você vê, eu queria aumentar esse debate, se lá está sendo questionado, e eu acho que lá é um exagero, porque até lá, a terra do carnaval. Mas, vereador, é? Posso falar? Eles estão com... totalmente comprometidos, né? Eles não pagam funcionários, eles não pagam pensionistas. Eu acho que eles não podem nem pensar em manter uma situação com o Estado quebrado do jeito que está. Como é que ele vai fazer carnaval, dar subsídio? O carnaval arrecada 3 bilhões lá. Mas mesmo assim, 3 bilhões, ele arrecada, mas ele tem que pôr, né, o dinheiro. Ele tem que pôr. Ele está economizando 1 milhão por escola. São 10 do grupo, 12 no grupo A, são 12 milhões, 30 milhões. Ô, Marcos, pois não. Nesse caso, eu acho que o Crivella ele está fazendo o correto pelo seguinte, ele está decidindo bem antes, para dar tempo da própria associação lá, a Liga, né? Própria Liga, vai conseguir isso facilmente na iniciativa privada, porque o Carnaval do Rio de Janeiro é tanto que é 17%, maior festa do... É 17% só. Né? Agora, essa acusação do Crivella está fazendo isso, ah, porque ele é da Igreja Universal e tal, aí a gente vê onde está o debate no Brasil. Né? Ele está sendo, no meu modo de ver, responsável. Ele está hoje numa capital que tem um problema, quem está acompanhando o noticiário sabe, né? Ali, na área de cultura, eles não estão conseguindo pagar nem quem trabalha como bailarinos do Teatro Municipal lá, o pessoal fazendo protesto. Então, eu acredito que ele está tomando uma decisão muito difícil, não deve ser fácil para ele, porque vai ter realmente toda essa briga aí. Ah, fez isso porque é da Igreja Universal. E não é só do Carnaval, ele está cortando também daquele evento de... LGBT, não é? Que acontece lá, a parada que houve em São Paulo, tem duas que acontecem lá no Rio de Janeiro, ele também cortou recursos e é isso, é a prerrogativa do prefeito. Eu imagino que lá, dessa forma, ele está correto. Ele deu tempo. Agora, se chegasse no mês de dezembro e quisesse cortar esse dinheiro, aí ficaria muito difícil. É por isso que eu estou levantando o debate agora, porque eu acho que Bragança, nós não podemos... Não dá para comparar, né, Marcos? Não dá para comparar, realmente. Não dá. Primeiro, o carnaval lá é muito melhor. Mas segundo o que você está falando, que aqui depende muito mais da subvenção do que lá. Não, né? E proporcionalmente, certo? O carnaval de lá é incomparável, mas exato. Proporcionalmente o nosso também é muito bom. É que o senhor não gosta muito de carnaval. Se você fizer uma proporção, que a população de lá é 40 vezes maior que a nossa, e lá atrai 1 milhão e 100, aqui não atrai 30 mil pessoas nunca o carnaval, por causa do carnaval. Então não dá para comparar mesmo na proporção, né, Cláudio? Nem na proporção. Mas um bem feito, um carnaval bem 30 feito... 30 mil visitantes não vem. Pode, não digo 30 mil, mas uns 15 mil acredito que consiga. Mas aqui em Bragança, o entendimento, Marcos, é que o carnaval, embora fale-se de turista e tal, mas é uma festa que é feita para o povo e o povo participa. Acho que a gente deveria cobrar um pouco mais do envolvimento das escolas... com coisas de Bragança, dar condições para elas, quem sabe até ter um local mais adequado para o desfile. Até porque aqui tem venda de ingressos, que aqui não sei se seria viável também. Em Bragança, eu acredito que não. Mas a venda de ingressos é uma forma até do município ajudar, né? Cota de televisão aqui não vai ter. CDs também não dá nada. Eventos das quadras é o que falta. Um patrocínio bem trabalhado pode até diminuir em 50% o custo do carnaval. O senhor sabe que há um compromisso do governo do Jesus Chedi que até o final, até 2020, nós vamos subvencionar as escolas de samba, nós vamos ajudá-las, nós vamos cobrá-las. Nessa briga o senhor vai ficar quase que sozinho. Mas eu acho que não pode aumentar subvenção. Acho que realmente hoje é um luxo fazer isso. É uma questão de opinião. Aliás, eu sempre tive essa opinião, independente de Jesus Chedid, Zé de Lima, Fernão, sempre votei contra.
Eu e os... E às vezes os evangélicos, os vereadores evangélicos votaram contra, eu por razão econômica. E por último, uma faixa de pedestre em frente à vitrine do lago, localizaram? Poço do Lago, vitrine do lago, uma faixa de pedestre ali. Olha, é um perigo. Daí o pessoal da vitrine do lago, lá, o lojista, falou, olha, atropelamentos comuns, a batida de carro, mais ainda. Porque um para. Tem a vitrine do lago, ali na... Tem o posto do lado, vai em direção ao clube de campo, tem aquele shoppingzinho, chama vitrine do lago, e tem uma faixa de pedestre para atravessar para o lago, tá bom. Perigosíssimo. Perigosíssimo. Porque às vezes a pessoa está passando, um carro para, o outro vem e engaveta. Já vi também, um vem, que são duas pistas, né? Um para, o outro vem direto. Então já tivemos atropelamentos lá, e tem muita colisão de carro, porque o carro que para, ele é abarroado atrás, que a velocidade ali é meio... Né? O pessoal vem uns 60 ali no mínimo. Então, qual a solução? Fazer aquela passagem com um pouco mais, como tem logo ali à frente, antes do McDonald's, tem pelo menos com uma elevação. Né? Exatamente. Exatamente. Já melhora. Já melhora. Pode ser vermelho, né, Paulo Mário? Não tem problema agora. Hã? Ah, é? Recorreu? Tá sobrando tempo pro motor, hein? Hã? Então, eu acho que realmente esse lugar é muito perigoso. E eu vou, depois outros assuntos eu vou abordar. Eu ia falar da BBC aí, até eu ia partilhar o Cláudio, mas o Cláudio foi falando tudo que eu ia falar, né? Tá ficando inteligente o Cláudio, ele fala as coisas que eu ia falar. Hã? Eu ia falar, olha, mas... Né? A certidão não serve, ela impede de participar na licitação, mas ela não impede, mas ele já falou tudo, então não tem mais o que dizer. Ah, eu só sei que a BBC deve ter por volta de 400 funcionários, viu, Cláudio? Próximo inscrito, o Mário, ou o Mário B. Silva? Não, já falou? Mofide. Boa tarde, presidente, vereadores, público presente. Por favor, gostaria de colocar uma imagem da área verde. Aí, com algumas fotos que eu fui lá pessoalmente tirar, é a área verde da prefeitura, no Jardim Guatimi, na divisa com o Green Park. Eu falei até com o líder do governo, líder não, falei com o secretário de governo, e está sendo construída essa casa na área verde. Já faz um mês que eu mandei um PI notificando o secretário do meio ambiente para tomar providência. E até agora não tive resposta. E cada vez que se passa lá, agora já tem pós-iluminação, a casa já está coberta. Daqui a pouco vai estar morando gente e vai ser mais complicado para tirar. Invasão em área verde da prefeitura. Essa é uma área pública, essa? Área pública. Bom, a denúncia é gravíssima, não pode chegar num estado desse. Entendeu? Então, eu peço atenção a vocês. Depois que fizer uma, não consegue segurar mais. Tem a Rua 2 embaixo, que nós estamos fazendo a canalização de esgoto, de água pluvial, que foi derrubado lá 20 e poucas casas. Se deixar essa casa concluir, vai ter invasão no Green Park de novo. Aliás, todo o trabalho feito vai ser jogado fora. Aliás, o senhor, como secretário, eu me lembro até de uma ocasião, desculpa estar rindo que eu lembrei, estamos fazendo umas duas, três casas, o senhor foi com a máquina lá, de uma forma um pouco, né, vamos dizer assim, contundente, que tirou na hora, não foi? Foi, exatamente. Então, gostaria de uma atenção do governo atual para não deixar voltar a ser um favelão lá. Era isso que eu queria falar sobre esse assunto. Porque está tendo demora da resposta do meio ambiente a respeito disso. Estou vendo que logo, logo vai estar gente morando lá dentro. Bom, aí a prefeitura, está aí o secretário de governo, ele sabe o que vai ter que fazer aí e tomar a providência necessária. Eu não gostaria de trazer de novo esse assunto na tribuna. Agora, o assunto que me vem aqui na tribuna, na sexta-feira,
no pós-feriado, eu estive no Jornal em Dia para dar uma entrevista sobre a BBC, ou falta de pagamento da BBC. Aí, a BBC, sem eu saber, só tomou nota, e o Jornal em Dia achou conveniente que a nota da BBC não publicar a matéria que eu havia dado essa entrevista. E eu concordei na hora, saquei, mas mesmo assim insisti. Falei, eles vão entrar com o mandado de segurança segunda-feira e vão ganhar o mandado de segurança. Para minha surpresa, no sábado, o Bragança Jornal Diário, que hoje tem que dar parabéns a eles, não assume mais a notícia, puseram o Luciano esclarecendo, usando uma lei que não ia pagar, só que não tinha CND. Eu já tinha deixado no Jornal em Dia decisão de jurisprudência que tinha deixado com eles que tinha jurisprudência sobre isso, que a CND não estava para o pagamento. Serviço prestado tem que ser pago. E segunda coisa, muito estranha, se você não vai pagar a empresa, primeira coisa que tem que fazer, mandá-la parar o serviço. Se eu não vou pagá-la, para o serviço e faz um emergencial. Não, eu não vou pagar e continuar trabalhando. Para trabalhar, pode ser CND. Para pagar, tem que ser CND. Aí, levam o prefeito a cometer erros. Eu quero falar o seguinte, nós temos três poderosos de Paulínia fazendo um erro atrás do outro aqui em Bragança, com uma Mulher Maravilha de São José dos Campos. Nós temos um quarteto fantástico na prefeitura de Bragança. Só... Então, só dá licença, vou falar na parte que se refere à Mulher Maravilha. Maravilha mesmo, porque os aumentos, eu vi a pesquisa do prefeito Jesus e os aumentos em relação ao ano passado e esse na área da saúde, realmente os aumentos de índices são uma maravilha. O Marcos é bom quando não se bate, quando tem a mira na mão e fala o que o povo... quer, é muito fácil você levar. Até o mais feinho, até o demônio vira santo nessa hora. Mas, ô, meu filho... Desculpa. Então... Posso? Pode ou falar. Atrapalho. Ah, tudo que você falou, eu concordo em relação à BBC, da certidão, que há jurisprudência, então era previsível. Agora, a BBC me fez um comunicado, a primeira página dos jornais... Eu falo, acabei de falar isso. Então, mas induzia erro. Parecia que a prefeitura tinha toda a razão. Aí eu falei, não, porque nós não conseguimos ainda tirar a certidão. Eu falei, de duas uma. Eles jogam eles brigam na justiça e querem agradar a prefeitura... A prefeitura. Para renovar o contrato. O contrato. Pode ser isso. Só pode ser isso. Só pode ser isso. Bom, agora, para concluir, que eu quero deixar bem claro, essa decisão judicial abriu um procedente que até a Embralixo, que parcelou 3 milhões, e a BBC, que parcelou 2, pode entrar com mandado de segurança e conseguir receber os 2 e 3 milhões de serviços prestados. Quer dizer, vai abalar o caso da prefeitura. Se a BBC, amanhã, quiser entrar na justiça com mandado de segurança e questionar o parcelamento de 2 milhões, ela vai poder receber. E se a Embralixo vê essa decisão judicial, ela vai também poder entrar na justiça e cancelar o contrato que ela fez de 30 meses para receber os 3 milhões de serviços prestados esse ano. Outro errado, vereador, já que você é jurista. Então, eu só queria dizer o seguinte, tem dado uma bola fora atrás da outra o secretário de Finanças, Jurídico e mais alguns secretários que vieram. Então, eu posso dizer com certeza, é um quarteto fantástico, na minha opinião. Uma boa noite a todos. Próximo inscrito, vereador Natanael. Boa noite, senhora presidente, nobres vereadores, imprensa.
e público presente. Ontem eu estive visitando vários bairros da nossa cidade e, na maioria deles, eu encontrei uma situação bastante satisfatória. Eu estive na estrada que liga o Minim ao Estiva do Agudo. Lá estava a Secretaria de Serviço fazendo operação tapa-buracos e se comprometendo com aquela população de entregar aquela estrada em condições de tráfego. Também estive no Recanto da Montanha e podemos presenciar o trabalho já realizado, Bugalú. Também estive no Agudo dos Frias. A estrada que outrora estava intransitável, hoje está cascalhada com boa qualidade. Então, só temos que agradecer à Secretaria de Serviços. E na tarde de ontem, ainda eles estavam fazendo a operação tapa-buracos ali na Avenida dos Imigrantes. É uma prova que a nosso prefeito, a administração atual, tem dado uma resposta à população aos anseios que são mais cobrados hoje, que é a operação tapa-buraco em nossa cidade. E para nossa grata satisfação, hoje pela manhã, eu creio que Bragança Paulista ela se tornou mais rica. Com a presença dos deputados, do deputado estadual Edmir Chedidi e do deputado federal Herculano Passos. Estivemos também, junto com a vereadora Beth Sidney Guedes, ali no Poupa Tempo. E é importante, quando o político demonstra interesse no que está ocorrendo em nosso município. Não interesse tão somente para aparecer em suas propagandas eleitorais, mas para trazer solução daquilo que é necessário. E foi isto que nós presenciamos ali no Poupa Tempo. Posteriormente, uma reunião na prefeitura, na faculdade, onde tão somente boas notícias foram trazidas para Bragança Paulista. É a união de forças, é a demonstração de uma gestão que sabe como articular, sabe como conquistar os meios de estar restaurando a nossa cidade. Então, eu só tenho a parabenizar e a agradecer por tudo quanto está sendo feito em nossa cidade em 5 meses. Se nós lembrarmos que não houve transição de governo, o que prejudica muito uma administração, e nestes 5 meses e meio que tudo já foi feito, dá para termos bastante otimismo do que será concluído nos próximos anos em nossa cidade. Meu muito obrigado pela atenção de todos. Deus abençoe. Próximo inscrito, Paulo Mário. Nosso líder. Presidente e senhores vereadores, antes de começar aqui a minha fala, eu queria registrar a presença do professor Pitágoras, que veio rever seus alunos, a Fabiana, o Basílio, e foi aluno de vários vereadores, inclusive a Rita, a Vale, a Gi, o Marcos Vale foi aluno dele. Ele falou que foi. Bom, eu queria começar aqui, primeiro, agradecer aos vereadores que entenderam como estava composto o PPA, como estava composto a LDO, e acataram na sua integridade e votaram todos favoráveis. Eu agradeço a todos. Eu queria cumprimentar a Fabiana pelo evento que foi feito lá no Lago, né? Eu queria falar que, ao responder o Marcos Valle, o Museu Marcos, foi feita uma obra na administração passada, uma obra que não teve nenhuma fiscalização, e esta obra está dando resultado agora. Como está em garantia a obra,
ela está sendo cobrada, já foi acionada a empresa, ela está sendo cobrada para que venha refazer o serviço mal feito que foi. O prazo desta garantia parece que é no final do ano. Né? Mas ela está no garantia até o final do ano. Então, a prefeitura está cobrando e não pode pôr a mão lá, senão perde a garantia. Infelizmente, nós temos que passar por isso. Já foi notificada, nós estamos aguardando o prazo legal para as outras providências, caso seja necessário. Com relação à fala do Mufi, a BBC entrou na justiça. Agora, está na justiça, não vou falar mais nada, deixe que se resolvam, deixe que se entendam. Ele chamou a nossa secretária de Mulher Maravilha. Eu acho, viu, Beto, que foi um elogio, porque a Mulher Maravilha está batendo recorde de arrecadação no mundo inteiro, tão bom que é o trabalho que ela está fazendo nesse filme. E aqui está se expressando no resultado que você falou, exatamente na área de saúde. Então, eu acho que ela deve agradecer a ele, porque este apelido, esse adjetivo, cabe bem nesse momento com o sucesso que vem fazendo. Não é? Ela tem um escudo de proteção e sempre faz sucesso aí na vida. Então, ela sempre foi coadjuvante. Né? E dessa vez ela foi protagonista e está sendo uma maravilha. Então, vamos lá. É um ícone da advocacia. Eu queria cumprimentar o prefeito pela contratação dos médicos e, principalmente, pela conquista da agência do Bradesco na Zona Norte, a qual ajudei muito, Beth. Muito. Várias vezes que foram feitas as conversas, fui eu que os levei à prefeitura. Quando uma conversa foi interrompida, eu a consegui retomá-la novamente. Então, eu vejo que, quando o vereador colabora, quando o vereador faz, quando o vereador traz certas conquistas, ele que tem que ser respeitado, ele tem que ser engrandecido no seu trabalho. Seja lá quem for, seja na hora que a Beth vai lá com o deputado Feldo buscar uma verba para os animais, que é o caso, o Mário vai lá atrás do Paulinho da Força, que está ficando sem força, de tanto que o Mário tira as vitaminas dele. O Natanael, que trouxe a notícia aí há pouco tempo de 1 milhão de reais, o Marcolino com o João Carlos, que conseguiram, junto ao deputado Wanderlei Macris, uma verba para ajudar. O Herculano, que através do Bugalu e da Fabiana, traz essa verba aqui também para ajudar. Então, tem que ser respeitado e engrandecido. Esta casa é que está em contato direto com a população. Somos nós que sabemos os anseios populares, nós estamos direto com a população. O Executivo tem que valorizar e muito o trabalho que essa casa vem fazendo. Também, o João Carlos está falando dos secretários, também. Então, nós, em momento algum, precisamos ou possamos ser esquecidos nas suas lutas. O Cláudio, por exemplo, lutou para conseguir a troca das ambulâncias do SAMU. Ele que começou a chamar atenção sobre isso. Tem que ser valorizado, não pode ser esquecido. Todos que fazem o trabalho, seja pequeno, seja grande, a importância é a mesma. Nós que vamos levar todos os recados do Executivo para a população. Então, eu deixo aqui esse recado nesse momento. Continuo ajudando, todo mundo sabe, principalmente nesse trabalho com a Caixa Econômica Federal, que hoje mesmo falei em Brasília novamente para ajudar. A Carmen até mandou um e-mail lá, meu pedido, reforçando o pedido anterior, né, Carmen? Não paro.
consegui mais de 100 viagens de fresa para a prefeitura, através da Fernão Dias, através do Ministério dos Transportes, que é do meu partido. Então, esta luta, às vezes, muitas vezes, não aparece. Mas ela, exatamente, este é o erro, João Carlos. Este é o erro. Porque várias estradas hoje estão arrumadas através dessas conquistas. Eu não tenho medo nem me receio de falar bem de qualquer colega vereador aqui e valorizar seu trabalho. Hoje de manhã, eu conversei com o Dito. Eu recebi um telefonema de uma pessoa importantíssima em São Paulo. Importantíssima em São Paulo, que pede segredo de quem é, para saber a respeito do trabalho do Ditinho com relação à força militar, que vai entrar para ajudar o Dito nesse trabalho. Olha a repercussão que tem quando se é divulgado as coisas que o vereador faz. Ele vai me passar as informações, eu vou passar para que essas pessoas entrem e ajudem, porque ela sabe que o Dito tem razão nesse trabalho. Então, isto é que é importante para a gente. Nós temos que ter a valorização, seja no minúsculo, num grande, no médio, no trabalho que for para ajudar o município. Ninguém está aqui por estar. Todo mundo que está aqui é bem intencionado. Todo mundo que está aqui tem princípios morais e quer ajudar, e muita cidade. Eu estava conversando com o professor ali, ele estava comentando comigo da diferenciação que ele vem sentindo nessa Câmara. Estou certo, professor? E é verdade. Então, eu quero deixar aqui esse recado. Valorizem, respeitem o trabalho que qualquer vereador desta casa faz. Obrigado, senhor presidente, senhores vereadores. Requerimentos. Consulta o plenário quanto a pedidos de destaque para requerimentos protocolados pelos senhores vereadores. Não há. Manifestação de vereadores sobre projetos protocolados nesta sessão. Há inscritos? Grande expediente. Manifestação e debate sobre assuntos de relevância municipal, estadual ou nacional. O grande expediente terá duração de 60 minutos, distribuídos igualmente entre os oradores previamente inscritos, sendo facultado ao orador seguinte ceder, no todo ou em parte, o tempo a que tinha direito. Espaço está aberto para a manifestação dos senhores vereadores sobre assuntos de relevância municipal, estadual ou nacional. Há inscritos, senhores? Há um inscrito, presidente. Vereador Marcolino. Senhora presidente, senhores vereadores, imprensa, pessoas presentes na sessão. Eu não ia falar nada nesta sessão, até porque essa questão da BBC me deixou um pouco chateado. E aqui não estou falando como vice-líder, estou falando como vereador agora, que eu vejo com bons olhos essa exigência da prefeitura de uma certidão negativa de débito. Afinal de contas, todos nós sabemos que o Fundo de Garantia não estava sendo depositado. Aliás, é denunciado isso no próprio processo que foi dado entrada nesse pedido de liminar. Então, eu vejo desta forma, em que o jurídico, em que o setor financeiro, em que a secretária Marina exigiram que quem vai receber o dinheiro esteja em dia com seus impostos. É óbvio que a parte que mais perdeu até agora é o servidor, funcionário, que não tem nada a ver com o contrato, não tem nada a ver com a prefeitura e nem com essa empresa de uma terceirizada. É. Mas eu vejo, sim, que a prefeitura agiu com responsabilidade. E a decisão da justiça, como o até colocou o vereador Mufidi, pode ser até um divisor de águas. Mas como tratar
entidade que não está cumprindo o papel dela se recebe o recurso. Agora a prefeitura virou a vilã? Eu acho que isso não está justo. A prefeitura, na minha opinião, foi responsável. O Supremo Tribunal Federal está discutindo a solidariedade das prefeituras em relação a essa gestão compartilhada, né? Porque agora não é terceirização, hoje o jurídico me ensinou, é gestão compartilhada. Agradeço ao jurídico por nos instruir com as palavras certas. E o impasse é tão grande que eles alegam o quê? Se a prefeitura for omissa, ela é solidária. Se ela for omissa, então ela tem que provar que ela está ativa na exigência dos cumprimentos da outra parte. Eu acho que nesta questão, ela justificou o que é principal, fiscalizar o que a outra empresa está fazendo. Pois não, vereadora Beth? Eu também compactuo da sua opinião, porque uma coisa é o prefeito tomar uma atitude, deixar de tomá-la, e a outra é tomá-la amparado por uma decisão judicial. Não é verdade? Sim. Então, eu compactuo e acho que é sempre melhor ser temerário, sempre melhor defender o erário público do que defender... Lógico, nós estamos solidários aos funcionários, né? Mas não podemos fazer com que amanhã essa atitude seja condenada. Daqui a pouco... Aliás, eu vou voltar ao assunto do Supremo. Olha que situação complicada, vereador João Carlos. A prefeitura vai ser responsável se ela não fiscalizar. Se ela não fiscalizar, ela prevaricou. Ela não fiscalizou. Então, aonde que está a grande questão? Tem que fiscalizar, senão amanhã o funcionário vai entrar na justiça, porque é muito fácil o poder público pagar, é dinheiro do povo mesmo, o poder público que pague. Mas, espera aí, é o dinheiro do cidadão, do imposto. Então, tem que existir um meio termo. E eu levei esse material, por coincidência, à secretária Marina. Antes mesmo de ela tomar a decisão de que o jurídico exigiu a negativa, dizendo esse contraditório, vereador Mofide, comentei com o senhor lá fora. Se a prefeitura não fiscaliza, prevarica e ela assume o ônus do pagamento dos... Pois não, vereador Mofide. Mas eu não sou especialista nessa área, você sabe disso. Sim. Que o meu é criminal e ambiental. Mas eu entendo o seguinte, se ela faz o repasse, o devido recibo e o repasse apresentado, ela não tem a responsabilidade mais. Ela só tem a responsabilidade se realmente ela não fiscaliza ou o repasse é inadequado, é acima, entendeu? Né? Mas, vereador, a fiscalização também está na exigência dos impostos em dia. E a CND, e aliás, a CND é um engodo. Eu acho que a prefeitura não responde. Ela responde, eu estou até talvez esteja especulando, tá? Mas eu acho que ela responde quando ela não faz o repasse, ou ela faz o repasse a mais, ou inadequadamente, né? O repasse não deveria ter feito. Mas certo? Sabe, vereador, não, o senhor tem razão no que está falando, mas foi notório... E quando ela atrasa, ela está sujeita, inclusive, a uma não, multa. Não, mas foi notório, nós todos sabemos, dos parcelamentos de impostos que tiveram na Comissão de Saúde, se eu não me engano, dizendo do parcelamento em 60 meses. 60 meses, o contrato vence esse ano. Então, eu fiquei sentado, eu falei, não, eu preciso me manifestar, porque, como advogado também, eu respeito aqui o jurídico da prefeitura, respeito o meu jurídico, respeito o financeiro, respeito a secretária. Eu acho que eles tomaram uma atitude que eu acho que qualquer um de nós aqui tomaria, numa atitude, espera um pouquinho, eu vou repassar o dinheiro. Infelizmente, nós, vereadores, recebemos dezenas de reclamações de funcionários. Não, e eu respondi, assumo aqui, falta de CND. Eu assumi isso, e assumindo agora, publicamente. Aliás, peço desculpa aos funcionários, mas precisou a justiça decidir isso. Realmente, uma situação complicada. Gente passando fome, gente com necessidade, eu acho que gente que não iria trabalhar hoje, porque salário é subsistência. Eu estava discutindo paralelamente aqui, desculpa, por favor. Não. Hoje é dia da mulher, não é? Todo dia é dia da mulher. Não é? E...
Eu estava conversando com o João paralelamente. O raciocínio que eu fiz, até o raciocínio do contrato com a empreiteira. E não tem dúvida nenhuma, você pagou a empreiteira não paga o funcionário, problema da empreiteira, a prefeitura não responde. Eu não conheço os termos desse contrato, é uma parceria. É, né? Que a gestão compartilhada é diferente. Pode ser do que a prestação de serviço mediante licitação. Mas isso não impediu o pagamento, a certidão não impediu o pagamento. Desculpa, aliás, é um fato novo para nós mesmo, gestão compartilhada. Né? Mas foi não, desculpa. Então, eu acho que talvez haja alguma dúvida, mas eu tenho a impressão que se pagar direitinho, sem nenhum problema, dá para defender tranquilamente a tese que não dá. Mas eu não conheço o contrato, então não mas vou... Mas, então, vereador, imagina assim, a feitura repassa, houve a reclamação do funcionário que não recebe o salário, então alguma coisa está acontecendo errado. Vereador. Houve... Pois não, vereador. Não, desculpa. Não, só falar, qual que é o interesse que a prefeitura, com o dinheiro no caixa, teria em não pagar... se não tivesse esse perigo iminente. Não é problema de interesse. Alguém teve esse entendimento? Então, né? Mas alguém o dinheiro está lá. Se não tivesse algum perículo em mora para... Né? Não teria necessidade de passar por tudo isso e deixar os funcionários sem receber. Eu acho que o entendimento, a convicção é de que isso prejudica. Em relação à BBC, eu até concordo com o seu raciocínio. Em relação àquelas outras duas empresas, eles estão fazendo um jogo duro para ver se consegue outra coisa. Né? Não é outra coisa de dinheiro. É outra coisa. É outra coisa no sentido de serviços. O vereador Ditinho trouxe, há um tempo atrás, a discussão do programa Saúde da Família, do presidente da associação, que está sendo executado, bem espenhorados, porque na época da administração anterior existia, a Fabiana conhecia muito bem o trabalho lá, do programa Saúde e Família. E as ações foram contra o presidente. Prefeitura solidária, envolvida no pagamento. Agora, eu acho o seguinte, até eu tenho um projeto para ser apresentado semana que vem, não é esse o motivo, mas chegou uma hora que chega do dinheiro público... pagando omissão de quem recebe o dinheiro, porque dentro daquele repasse está lá uma parte, 13º, está o salário, está fundo de garantia, está... Não existe motivo, vereador Mufid, para a empresa também não fazer a parte dela. Então, se estão errados, são erradas as duas partes. Só que a prefeitura, na minha opinião... Pois não, vereador. Vereador, é interessante que nós tivemos agora as OSs que foram habilitadas para participar aí do chamamento, né? E só que desta vez, eu creio que o erro, nós vamos ter muito menos possibilidade de erro, é claro que sempre alguma coisa falta, porque a nossa secretária de saúde, a Marina, ela conhece muito bem essa gestão e vai poder ajudar muito e auxiliar muito o prefeito. Mas também, eu creio que quando aconteceu toda essa questão da BBC, interessante que médicos aqui de Bragança, a Tânia, o marido dela, que é o infectologista que esteve aqui, eu já falei várias vezes isso aqui, e é uma pena o que aconteceu. Eles foram nessa tribuna, eles cantaram tudo o que ia acontecer na saúde de Bragança, e não foram ouvidos, ninguém levou em consideração o que eles colocaram, e a BBC fez o que fez, está aí em Bragança, aprontando desde o início até o fim. Interessante que, desta vez, como eu já propus na sessão passada, de nós montarmos as comissões, para nós irmos até as cidades onde as OS prestam serviço e ver, em loco, conversar com usuários, ver direitinho, porque o caos que a BBC causou na saúde pública de Bragança, na gestão da saúde, e a falta de consideração e de respeito com o trabalhador da área da saúde, é coisa lamentável, e não sara. É uma ferida, começou doente, está terminando no UTI, quase morrendo. E quem está pagando as contas? Os funcionários. Exatamente. É a parte mais fraca, vereador. Poxa vida, eu creio que a gente tem que ficar muito atento, essa casa tem que ficar muito atenta. Vamos fazer, montar essa comissão, né, presidente? Para a gente poder fiscalizar direitinho, para a gente saber quem é que vai estar pleiteando. Eu vou trazer essa sugestão via projeto de lei na semana que vem, está quase sendo encerrado junto ao jurídico. Eu acho, repetindo o que eu disse, não dá mais para a prefeitura, para o dinheiro público, pagar a omissão de outras pessoas, de outras empresas. É muito fácil. Ah,
a empresa X não vai pagar. A prefeitura paga. Mas recebeu o dinheiro. Recebeu o dinheiro. Aqui nós falamos já 3 meses atrás. Se tá, há 3 meses atrás. Se o problema está assim, imagine quando chegar a hora da rescisão. Então, confesso a minha ignorância quando defendi a questão da CND. Mas aqui eu quero defender a prefeitura na questão da moralidade. Eu acho que foi uma existência normal. A justiça está aí para decidir. E a BBC também fez a parte dela. Eu quero meu dinheiro porque eu fiz o serviço. Agora, eu quero ver também os impostos pagos. Porque parcelar por 60 meses é um absurdo. O contrato vence agora. Se ela vai participar ou não, a discussão não está mais nisso. Eu não sei se ela vai participar ou não. O certame é aberto para quem está qualificada. E ela está qualificada. Agora, esse ônus não pode ficar para o cidadão. Esse ônus não pode ficar. E nós estamos fazendo a nossa parte, com certeza. Eu só queria deixar registrada essa minha posição, senão eu não dormiria hoje. Boa noite, obrigado. Boa noite. Encaminhamento ou deliberação de proposições protocoladas verbalmente no pequeno expediente da sessão. Informo que as proposições protocoladas verbalmente no pequeno expediente desta sessão serão encaminhadas aos setores competentes. Assuntos de interesse pessoal. Há inscrito, senhor segundo secretário? Não há. Encerramento. Comunicados e convocações. Escola do Parlamento, dia 21 de junho, às 19 horas, neste plenário, palestra sobre tráfico de pessoas e seus desdobramentos, exploração sexual infantil e violência familiar. Solenidade, dia 27 de junho, a partir das 16 horas, neste plenário, para a outorga da medalha Guarda Municipal Destaque do Ano, nos termos do artigo 289 do Regimento Interno. 21ª Sessão Ordinária de 2017, dia 27 de junho, terça-feira, a partir das 16 horas, neste plenário. Registro de presença dos vereadores. Doutor Cláudio. Vereador Marcolino. Vereador Marcos Valle. Vereador Kiki Brown se encontra? Leitura da oração da paz. O senhor segundo secretário fará a leitura da oração da paz para encerramento da sessão. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar e ser consolado, compreender e ser compreendido, amar e ser amado. Pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Às 18 horas e 38 minutos do dia 20 de junho de 2017, declaro encerrados os trabalhos dessa sessão. Boa noite a todos, um bom descanso.